foi despedido, Bruno e seus Andrés? Eu não, você não deu a fita. Você disse que tinha. Sua caixa econômica, por acaso? Ah, sacanagem, né, pô? Se eu trouxer amanhã, você grava? Gravo. Mas eu vou ver ao vivo. No Clube Alvorada. Jura? Dia 11. Adivinha se eu já comprei meu ingresso? Ah, vai, compra pra mim também. Que é você? Clube Alvorada? Se olha no espelho, Bituxa. Consegue, Silmara. A Rota tava chorando por sua causa. Por minha causa? Poxa, ela já é cheia de complexo, você ainda piora. Ela é uma sonsa, não vai conseguir nada no clube. Então ajuda. Ajuda você, que é samaritana. Vai. Você se arruma também. Fala pro teu irmão. Tá legal. Mas ela vai ter que gastar uma grana, hein? Tudo bem, a gente ajuda. Eu não, meu dinheiro é contado, você sabe disso. Eu, a Rosiclera, a Valquíria, a Fátima. Vem. Você de onde, Peducha? Vem aqui. A Luísa não dá. Dá sim. É uma caipira, olha esse cabelo. Fala com teu irmão. Nem o pé dá jeito nisso. Já vi que vai ser uma barra. Vem aqui, Peducha. Tira a blusa. Vai, não é pra dar um jeito na baranga? Peducha, faz o que ela tá pedindo. Nossa, tá empinadinho. Vamos abolir o sutiã. De jeito nenhum. Deixa esse jacu. Você vai ajudar ou não vai? Tira o resto. O que é? Você tem um pau pequeno? Para de baixaria. Ai, vamos logo, eu tenho que levar um troço pro meu pai. Nossa, menina! Que bunda mais perfeitinha. Puxa. Como é que você conseguiu esconder isso, bruxinha? Tu vai arrumar uma concorrente, hein, Silmara? Tchau. Que isso? Concurso de bumbum? Bumbum? É bunda, garota. Acabou o circo, pessoal. Ô, Luísa, vai pro convento. Precisa parar de cuidar dos outros. Olhar mais pra você. Besteira. Você é bonita, inteligente, gostosa. Mas você veste que nem uma tia velha. Essas roupas. É verdade, você podia se cuidar um pouco mais. Falta de homem, né, Luísa? Só pensa nisso. Você não namora. Vai no Alvorada, não bebe, não dança. Tá só olhando. No fundo, eu sou que nem você. Vou no Alvorada pra não ter que ficar em casa. Tô pensando em voltar a estudar. Sei. É verdade. Fazer supletivo de noite. Tem uma prima que fez que tá na faculdade. Grande pouquinho. Para de iludir a menina. Você acha que ela tem chance de sair da fábrica? Claro. Ainda mais pra uma faculdade. Ai, e por que não? Se pra gente que é branca já é difícil, imagina pra ela. Ai, você não pensa mancou mesmo, deixa, eu não ligo. Tô escolada em preconceito. Ainda se fosse só dela. Que preconceito, ô, Valquíria. Comigo não tem isso, não. Eu até gosto de sair com tanto crioulo. Tá, mas casaria com... Casar? Nem com branco. Não é preconceituosa. Pensar que quando ela chegou aqui, ela era uma bobinha, né? Sei não. Se a Silmara não maneirar, ela vai acabar, você sabe onde. Não exagera. Eu gosto dela. Ela joga limpo. Não sacaneia no serviço. Diz que ela tá ficando meio piranha. Fala a verdade. Ela tá um pouco avançadinha. Só isso. Você não vai pagar pedágio, não? Tá bom, Tito. Mas é só um, hein? Agora, deixa o meu pau.
Troço que eu pedi? Tá na bolsa. Você comprou o pão? Tá na cozinha. Acho que arrumei um serviço. Fixo, pai. Fixo nunca me dá. Mas não é aquilo. Claro que não. Esse eu aposentei, né? Espero. Agora vai dar pra tirar o peso das suas costas. Eu nunca reclamei. Eu sei. Vou fazer um café. Você vai sair? Hoje não. Desculpa ter deixado a bagunça. Alguém ligou? O telefone tocou o dia inteiro, mano. Você sabe, eu não... E pai, quando é que você vai parar com essa mania de não atender o telefone? Se for eu que estiver ligando, você vai precisar de alguma coisa, pai. Com o dinheiro do serviço eu compro uma secretária. Não precisa, pode deixar que eu compro. Você paga coisa demais. Sua mãe deu sinal de vida? Falei com o teu ontem. Ela tá bem. E esse viado já pegou a peste? Ele é seu filho. Mas é viado. Parar, né, pai? Eu quero saber. Ele tá com saúde? Ele tá muito bem. Pelo menos isso. Ah, vai. Eu sei que você gosta dele. E ele me detesta? Detesta nada. Ele só resolveu tomar o partido da mãe. É natural, né? Pra um viado, é. É a pessoa que eu tô esperando. Pois não? O Antero está? Está. Com licença. Pode entrar. Boa noite, doutor. Antero, você já conheceu dias melhores. Filha, esse é o doutor Vargas. Bela prole, Antero. Essa vestal eu ainda não conhecia. O menino eu conheço. O artista. Filha, faz um favor. Vai dar uma volta. Vai visitar a Lígia. Eu preciso falar com ela. Aí. É um tal de doutor Vargas, advogado da tua mãe. Você acha que ela tem dinheiro pra isso? É amigo do teu pai? Ou da polícia? Está muito enxerida. Quer ouvir o CD novo do Luiz Ronaldo? Você comprou. Vem, vamos pro meu quarto. Assim, bagunça as provas, porque eu vou passar a noite inteira corrigindo. Hoje senti que é bem melhor não haver nada entre nós. Daqui pra frente. Ai, eu adoro esse homem. Quer que eu grave pra você? Quero. Pois você nunca. Vem cá. Você tem fita virgem sobrando? Depois eu reponho. Que fita virgem? Grava um CD. Eu sei. É que eu fiquei de gravar uma música do Bruno Seus Andrés pra uma colega da fábrica. Você tentou de. Confesso que eu tenho uma tesão nesse Bruno, sabia? Viado, né? Só você, filha. O Bruno de André dava até a minha alma. Nossa, não dava, não. Precisa conhecer essa minha amiga, Lígia. Ela é tão estranha, esquisita, desengonçada. Mas tem um corpo perfeito. Vou transformar essa guria numa deusa, você vai ver só. Virou estilista, é? Que nada. Tudo porque o Bruno e seus Andrés vão estar na Alvorada dia 11. Você tá brincando? Esse dia eu vou. É, mas tem que comprar logo. Ah, compra pra mim. Sem pratos. Tudo isso? Você arrumou dinheiro. Economizando, ué. Onde é que você acha que eu arrumei dinheiro? É, trabalhando, claro. Você tá desconfiada que eu faço programa? Nem pensei nisso.
Pensou assim. Aliás, tá todo mundo dando indireta. Eu me esfolo naquela fábrica e fico com fama de biscate. Senhora, deixa eu te fazer drama. Eu sei muito bem o tranco que você dá pra segurar a onda do seu pai. Você foi a única que ficou do lado dele? E fique sabendo que ele é uma pessoa decente. Eu sei disso. Todo mundo aqui em casa adora seu pai. Assunto. Ai, o Luiz Ronaldo é o máximo, né? Pai! Onde você tá? Pai? Quem era aquele homem, pai? Um advogado muito importante. E o que ele queria com você? Aprende a confiar em mim. Eu confio. Então me deixa em paz. Ei, você demorou. Trouxe a grana? Aqui, ó. Nossa, você tá com prestígio com as meninas. Minha avó também ajudou. Então, vamos à transformação. Antero, não. Essa é minha colega da fábrica, Brida. Mas a gente chama ela de Briducha. Oi. Tudo bom? Você dá um jeito no visual dela? Arruma esse cabelo, sei lá. Ah, mas ela tá linda. Eu quero mais. Tá, meu amor. Vamos lá ver esse cabelo? Vamos? Sabe aqui. Ô, Serginho, cuida do cabelo dela pra mim, por favor. O pai perguntou de você. Ai. Não me estraga o dia. Preciso saber de uma coisa. Você conhece um tal de Dr. Vargas? Um advogado grande, alto. Isso. Esse homem é um poder. Ele é advogado de várias clientes minhas. Ele vive trazendo umas mulheres maravilhosas aqui pro salão. Ah, ele disse que te conhecia. O que você quer saber? Ele contratou o papai. O puto? Fala assim. Pra quê? Não sei. Esquisito aquele carrão parado na porta de casa. Você tá brincando? Sério. Olha... Se o Dr. Vargas contratou o puto, você pode rezar uma missa. Finalmente, ele vai fazer alguma coisa que presta na vida. Não fui com a cara dele. Quer saber? Ele te chamou de artista. Mas eu sou artista. Foi o jeito que ele falou. O Dr. Vargas é um homem fino, sério e muito importante. Ele pode ajudar o puto a sair do esgoto em que se meteu. Falando em esgoto, você tá afim? Tô. Brida, dá um tempo aí, a gente já volta, tá? Ai, parece um sonho. Você não viu nada, né? Oh. Uau! Linda! Oh. Ei! Uau! Quem é a gatinha? Nem vem, que essa é a minha criação. Brida. Briducha. Ex-bruxinha. Desencana, Regina. Ela é inocente. Uhum. Ela é sua colega? É, Jaburu. Vim ensinar ela a se virar na pista. Você tem algum palpite? Com que ela começa? Ah, uma dancinha de salão. É uma boa. Será? É, acho que é alguma coisa bem sensual. Um boleirão. Hã? Vai, minha filha, mostra o que você sabe. Vai. Já aprendeu a dançar no presídio?
quem se eleva ao estado do puro conhecimento torna-se aquilo que contempla. Como é que eu tô, pai? Você está deslumbrante, filho. Eu deixei o lanche pronto pra você. E não vai ficar me esperando, viu? Tem uma coisinha pra você na prateleira em cima do fogão. Que isso, pai? Pra você gastar hoje. Onde é que você conseguiu isso? Adiantamento do serviço. Mas é muito dinheiro. Filha, faz o que eu tô te pedindo. Gasta esse dinheiro. Toma mais champanhe pra mim. É, Lígia. Você vai ficar bem? A experiência mística é uma viagem secreta em busca do desconhecido. Ela é gata. Gata, cara. Essa barriguinha de fora, hein? Nem parece a professorinha. Ai, tá muito ousado, né? Que ousado, garota. Tá linda, relaxa. Ô, Tito. Você não tá pronto. Claro que não. Ainda é cedo, meu. Mas você combinou com a gente. Marcou a hora e tudo. Mas vocês pensam que eu sou chofer, mina? Fala que é, meu. Vocês pedem carona e deixam o saco, mano. Poxa, me arrumei tão depressa. Eu vou te contar, mas vocês parecem arroz de festa, tá ligado? Vocês são uma caipira, mano. Vamos pegar um táxi. Tá maluca? Com que dinheiro? Eu tenho. Você tá muito abonada pra uma operária. Vai tomar banho na soda, você. Olha, minha colega tá esperando, eu tô com o convite dela, não dá pra atrasar. Tá. Ô, Silmara, peraí, meu. Peraí, eu me arrumo rápido, meu. Ô, Silmara, sacanagem, mano. Silmara, a gente podia ter esperado o Tito. Ai, fica com esse pentelho grudado no nosso pé. E foi teu namorado. Você falou bem, foi. Dona Clotilde! Ai, não pode ficar com a senhora, tá, caiu do céu agora. Obrigada. Juízo, hein? Ei. Poderosa! Oi. Lígia, essa é a abriducha. Oi. Prazer. Prazer, irmão. Eu quero ver você dançando, viu? Ânimo, menina. Vamos. Aí, galera da granja. O Meg tá chegando. O Meg tá chegando. Isso aqui é pra você, Lucinha. Vamos lá, galera. Balança a pema, balança a pema. Ô, Jussara, essa mesa é minha. Desde quando? Desde sempre. Deixa, tem mesa livre. Não, senhora, essa aqui é minha mesa cativa. Eu não tô vendo ninguém se ocupando aqui. Ah, não. E eu? E a bruxa aqui? Oi. Como é que é? Você é a bruxinha? Mais respeito com a minha Cinderela, Jussara. O que é que tá acontecendo? Ô, Bano, essa mesa não é minha. Oh, meu amor, as outras moças não vieram. A sem pau o convite, você acha que elas vinham? Mas eu tenho uma mesa só pra você e suas amigas. Vem, meu amor. Problema com a Jussara. Você não ficou sabendo? Não. Ela fez minha caveira na fábrica e ainda ficou com carinha que eu tava afim aqui no clube. As moças lá da Santa Adelaide não vão vir, então essa mesa é só sua e das suas amigas. Toma. Essa aqui é a Briducha, minha colega. E essa é a Lígia, minha vizinha e professora municipal. Você é nova na fábrica? Não, é que ela nunca veio. O quê? Um mulherão desses esnobando alvorada? Ele que é o Albano Carvalhais, que a gente fala tanto. Já foi ídolo. Cantou até na Rússia. Só músicas do Cole Porter. Bom, minhas queridas, fiquem à vontade e aproveitem, porque a festa é de vocês. Você vai fazer um favor pra mim. Se apresenta pro Bruno de André. Ô, Silmara, a mulherada toda me pediu a mesma coisa. Você vai ter que abrir caminho à tapa. Pode deixar. O que é Santa Adelaide? É uma tecelagem. E vocês não se misturam com as outras indústrias? Não. Cadê o Bruno e seus André? Calma, boneca. Dá um tempo. Chegaram cedo. Oi, Regina. Oi. O que você quer? A gente tá sem mesa. Se vira, Regina. Ei, não tem uma beiradinha aqui, não? Pra ela, não. A gente puxa umas cadeiras. Ô, Lígia, quem conhece a casa aqui sou eu. E você bem sabe que a mesa das vagabundas é a outra. Ah, pensei que fosse a sua. Ô, Regina, vou meter a mão na cara dessa vaca, hein? Ah, vai! Ai, então venha! Então vou, seu maluco! O que você quer fazer? Piranha! Piranha! Silmara, pelo amor de Deus! Deixa comigo, professor!
máscaras foram pra Odete. Vambora. Vem dançar, vem. Para com isso. Você tá... Que é isso? Você tá que tá, hein? O que que é? Vai arrumar briga agora? Sossega, menina. Você não sabe do que eu sou capaz. A Regina é tua amiga. Mas aquela putinha, não. Ela é... Quê? Abre ducha. Fala direito. Fala. Fala puta. Assim eu vou embora. Let's go, people! Essa aqui é especial pras gatinhas tímidas caírem a gandai. Sacou, Jessica? Essa é pra você, baby! Lambada, cambada, lambada! Milena, você é aqui. Ai, tô me sentindo um ET, não tem ninguém da turma. Você não tava com pneumonia? É, pra ver o Bruno eu fiquei boa rapidinho. É, pra trabalhar aqui é bom não, né? Eu, hein, tô fora. Você tá onde? Eu tô sem mesa. Ah, então senta aqui com a gente. Ai, obrigada, amiga. Essa aqui é a Lígia, ó, minha vizinha. Oi, bom? Prazer. Prazer. E essa aqui você já sabe quem é. Mas não é possível. Você abre ducha? Menina, mas você é tão uma gata. Ah, é, uai? Eu não tô acreditando. Foi ela que deu um trato. Isso não é um trato, Brito. Isso é um milagre. Ai, bom, com você agora já somos três da fábrica. Vocês não disseram que vinha? Ah, ele já deve sair. Vem cá, eu tô ficando com sede. Vocês querem beber alguma coisa? Eu pago. E aí, vamos dançar? Ai, Jorge, agora não. Você, moreninha? A Briducha vai. Eu? É, vai com o Jorge, ele é um pet falsa. Vai, Briducha. Vamos? Menina, você jura mesmo que é a bruxinha? Ê, não exagera. Você quer um campari? Ah, eu quero. E você? Eu sou cervejeira. Ah, então dá um tempo aí que eu já volto, hein? Ei. Nossa, você tá um estouro. Me acompanha até a toalete das mulheres do Nascer. É pra lá. Mando uma surpresa pra você. Você vai amar. Ô, Miranda, é um campari, uma serva, um refrigerante e uma champanhe. O quê? Champanhe? É, foi o pai que pediu pra tomar por ele. Ai, o puto. Então pede outra, eu vou tomar pela desgraça dele. E essa eu faço questão de pagar. Champanhe? Tu tá gastando, hein, menina? Eu pago tudo, tá? Mas você não vai me apresentar, menina? Essa é a TT. É uma grande estilista. Seis. Então, numa mesa? Ô, Tito, não vem grudando, não. Não tô afim de ficar com você no meu pé, hein? Você tá mascarada, mina, tá ligado? Prefiro aqui a... Terezinha. Terezinha? É Tetê, ô babaca. Tetê. É Nória, Tertúria, Terence. Não importa o nome, né? Bota o charme, hein? Tetê. Você manda levar o resto na minha mesa, tá? Será de nós se somos livres?
será de nós? Se somos vítima ou algoz? Agora me diga então, o que será de nós? Se somos vítima ou algoz? Por favor, leva a Briduxa em casa. Não deixa ela sair com o Jorge, você sabe?
sabe como é que ela é, ingênua. Tá, entendi, deixa comigo. Mas aqui tem muito. Leva metade. Toma uma champanhe com o Rosário por minha conta. Tchau. Silvana, desculpa o atraso. O que, que houve? Uns problemas. Nada com teu pai, né? Não, graças a Deus. Estranho, você nunca faz isso? Posso me trocar? Vai, minha filha. Ah, mas vai ser descontada, hein? Tudo bem. Me conta tudo. Você viu a Briducha ontem, no final da festa? Ah, vi ela saindo com o Jorge, de fininho. Sua vizinha ficou marara. Filha da puta. Você vai ver, ela caiu na conversa dele. Ai, esquece a Briducha. Fala daquele homem maravilhoso. Nem te conto. Ai, conta. 24 horas transando. Ava, Ava. Sério? Que homem, cara, que homem. Você foi na casa dele? Que casa? A gente se empunou num motel. Ai, que loucura. Conta mais, conta mais. Ah, foi isso. Ah, só isso. Ela quer saber do bagulho dele. Lógico. Normal, normal, gente. Normal. Mas o que você quer? É igual de todo homem, só que mais ativo. Fala, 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 fala mais. Se te agrada, fique sabendo que ele operou a capinha. Que capinha? O prepúcio. Quem é prepúcio? Ai, ai. Ele é judeu? Qual o problema? Não, é que dizem que eles são bem... desenvolvidos. Ê, Milena, tá sabendo demais, hein? Mas ficou só nisso ou foi aqui pro segmento, hein? A gente combinou de sair amanhã à noite. Mas vocês sabem, eu odeio homem que gruda, hein? Oh, deixa pra mim. Ô, Milena, a sua mesa é outra, não tô conseguindo comer. Milena, a sua mesa é lá na frente. Ai, credo. Mas você vai ter que me contar mais detalhes, Ava. Isso você vai, amiga. Tá, tá bom. Beijinho, beijinho. Eu não consigo tirar a Briducha da cabeça. Ela vai fazer besteira, você vai ver. Agora você que virou mãezona. Claro, depois vocês colocam a culpa em mim. Pai, o que você tá fazendo aqui? Você sumiu, minha filha? Cansei de ligar, você nunca atende? As suas colegas já foram embora? Para de se esconder, pai. Todo mundo já sabe do acidente. Só do acidente? Claro, não falei nada da prisão. Você pediu, não foi? Onde você andou? Eu fui pra Santos, com uma colega. A Briducha, já te falei dela, a bruxinha. É pra acreditar? Claro. E essa roupa? Do irmão dela, ali me emprestou. Não dava pra ir pro trabalho com a roupa de sábado, né, pai? Silmara, você é a única coisa que me sobrou nessa vida. Eu não posso abrir mão de você. Eu vou ficar fora por uns 3 dias. Pra onde você vai? São José dos Campos. Fazer o quê? Cuidar do jardim de uma fábrica. Bendito Dr. Vargas. Você tá voltando a fazer o que sempre gostou, pai. Eu vou ganhar bem pra isso. Você é um artista, pai. Chama um táxi pra nós. Claro. Sentindo bem. Olha pra mim. Ele te comeu e te deu um pé na bunda, não foi isso? Por que você faz isso, Silmar? Fala, menina! Foi culpa dele. Vou capar esse cachorro! Já passou! Não passou, não! Ele usou camisinha, pelo menos? Você sabe, eu... Merda! A gente tem que entrar, Silmara. É isso. Por que você não veio ontem?
Me dá sua mão. Que merda é essa? Sou idiota. Nenhum merda merece isso. Vou matar esse cara. Simara, já acabou. É melhor a gente entrar. Desculpa. Tudo bem. E olha, bobinho. A próxima vez você corta de comprido, que funciona. Vai, entra. E você? Eu preciso dar um tempo aqui. Simara. Vai, vai. Daqui a pouco eu vou. Simara. Chega aí. Você tá ligada que você me sacaneou, né? Eu? Você caiu em cima da minha amiga babando? Sei. Fala logo, que eu tenho mais o que fazer. Você vai sair com aquele cara lá de novo? O que você tem a ver com isso? Não, sei lá, você acha que vai dar certo? Você é operária aí, pobre. Tô indo. Oh, peraí. A TT. Que tem? Você não espalha não, beleza? Vocês estão juntos? Teu irmão, né? Ah, então tá tudo em casa. Tô ligado. Se você falar pra alguém, te arrebenta, hein? Ah. Fica esperta, mano. Pai, faz isso. Quer me matar? Você não ia viajar? Amanhã é cedo. Você quer café agora? Não. Vou sair. Show da banda, a gente veio te buscar. Eu pensei que era só nós dois. Pois é, que surgiu esse show e tinha marcado com você, né? Mas não na minha casa.
Beleza, você não tá afim de ir, cara. A gente se manda. Bora, galera. Espera. Eu vou pegar minha bolsa. A gente espera lá fora, tá? Vão indo, que eu não demoro. Eu tô indo. Disso, não. Uma garota que nem você não era pra estar morando numa merda dessa. Merda é você! E o Dark? Que Dark? Fala coisa feia na sua casa. Ele é meu pai! Caralho, como é que ele conseguiu? Conseguiu o quê? Tô uma história que eu assim. Vai embora, não, tá? Vai não, você vem aqui. Gosto de merda, baby. Ah, você tá me levando, Bruno. Tá aí, hein? Quê? Litoral? Uhum. Eu faço show e a gente fica junto mais 24 horas. Pai, você não volta hoje? Claro que não. Para o ônibus! Ô, você vem comigo, baby. Não posso, eu trabalho, eu acordo cedo. Eu cheguei tarde ontem. Pegou mal. Pegou? Quanto é que você ganha no trampo aí? Não te interessa. Tudo que é seu me interessa. Eu não posso ir. Pode sim. Pode sim, vem cá. Vem cá. A presença do transgressor é fundamental para o equilíbrio da comunidade, que só se aperfeiçoa com o questionamento de suas pretensas verdades e do desmascaramento de suas mentiras, consolidadas para garantir o direito de poucos de influenciar a vida de muitos.
achei teu olhar. Meu olhar se perdeu, sem querer encontrar. Você me achou. Eu não fui procurar, nem você se escondeu. Quando fui pra aprender, libertou o desejo de nos poder tocar, nos poder sentir e nos entregar. Feito a brisa e o mar, com uma taça de champanhe. Hoje o brinde é ao nosso adeus. E a paixão do vinho virá tomar, te enlouquecer, te arrebatar, num delírio insano dos bacantes. Vale o risco desse amor não passar, de um pôr do sol à beira-mar. Mas agora não tem volta, não. Achei teu olhar, meu olhar se perdeu, sem querer encontrar, você me achou. Eu não fui procurar. Tem um telefonema pra você, urgente. Quem é? Não sei, uma voz de mulher, meio esquisita. Alô? É você, menina? Ô, Silvana, é da minha família. Coisa séria. 2 minutos, hein? Obrigada. Onde você tá? Em Itanhaém? Você é louca. A Silvana achou meio esquisito, né? Tá, eu falo. Quando é que você volta? Amanhã à tarde. Louca. Tá bom aí? Ai, essa parada. Para com isso. Porca. Ai, isso não é paixão, é o quê? Tá bom. Eu não conto nada pra ninguém. Aproveita. Aproveita pela Fátima, pela Milena, pela Rosiclé. A gente tá aqui torcendo pra você, tá? Sabe há quanto tempo vocês estão trancados lá dentro? Meu Deus. Que dia é hoje? Quinta. Sou uma maluca. Já devia estar em casa. Isso só quero dizer do caralho. Ouve só isso. A mais bela das mortes é aquela que pode ser chamada de superação heróica da vida. Mas só conhece a alegria dessa experiência quem viveu com inquietação e curiosidade. A fábrica de imóveis foi totalmente destruída pelo fogo. A polícia acredita se tratar de incêndio criminoso. Dá! Me dá isso aqui! Isso? Dá! As causas do incêndio ainda não são conhecidas. Apesar do esforço do corpo de bombeiros, nada pôde ser salvo. Felizmente, não houve vítimas, já que o fogo, na opinião dos técnicos, começou nessa... Sai! A polícia não descarta a possibilidade de incêndio provocado. Sai, sai da minha frente! Você ainda tá no banho? Você não vai me levar?
Mas ó, toma uma olhadinha, baby. Então se seca, porra, eu tenho que ir embora. Easy, baby. Easy o cacete, cara, se manda, eu tenho que ir. Me leva, porra. Dá um bico na bolsa. Quê? Dá um bico na porra da bolsa, lindinha, vai. Que é isso, cara? É que é isso? Séria, pelo que você vai ser descontada no trampo, não é? Eu não quero dinheiro, cara, eu quero ir embora, me leva. Isso aqui dá pra ir até o Amazonas, porra. Só que se você ficar mais um dia, paro dobrado, não? Eu sou baby, cara, eu não sou puta, me leva agora! Me leva! Quer ir embora? Quer deixar o seu baby? Então vai embora, porra. Se manda. Você vai direto à tua casa, aí. Com que direito? Tô atrás do teu pai. Como é que vocês entram assim, arrombando a porta? Ninguém arrombou a porta. Você é filha do Antero? Sou. Cadê seu pai, moça? Tá em São José dos Campos. Há quanto tempo? Sei lá, 2, 3 dias. Você sabe por que nós estamos aqui? Não, não sei. Alguém pôs fogo numa fábrica de móveis. E o que é que ele tem a ver com isso? Ele tem antecedentes. E daí? Agora qualquer um que acende um fósforo na cidade, a culpa é dele? Você tem certeza? Do quê? Que ele viajou? Merda, merda, merda! O que foi? Vocês acabaram com a vida dele, vocês fuderam com tudo! O que mais que vocês querem, hein? Calma, menina! Calma, cacete! Vocês fizeram ele viver que nem um rato, se escondendo de tudo, de todo mundo! Merda de vida! Nossa! Calma, filhinha, vai dar tudo certo. Ele viajou, não viajou? Viajou, porra! Então tá tudo bem. Ah, calma, menina. Ô, Rubão, fala, chefe. Traz um copo d'água. Você é muito bonita, menina. Obrigada. Agora, conta pro tio aqui. O que é que ele foi fazer em São José dos Campos? Um serviço. Ele é paisagista. Não é engenheiro, mas já fez praça, sítio de rico, jardim de indústria. Ele gosta disso. Ah, que bacana. Foi um advogado muito rico que contratou ele. Que bacana. Doutor Vargas. Vargas? Doutor Evangilson Vargas? Evangilson? Um sujeito imponente, alto. O senhor conhece ele? Muito, minha filha, muito. Ele é bom, não é? Ah, ele é ótimo. Ô, Rubão! Fala, chefe. Olha, dá um jeito na fechadura da porta e tudo que tiver sujo você limpa, tá bom? Mas por que, chefe? Sabe quem é o advogado da família? Sim, não, chefe. O Vargas. O doutor Vargas? É pra já. Minha filha, sua casa vai ficar um brinco. E olha o seguinte, fala pro seu pai... Quando ele chegar, ele dá um pulinho lá na seccional pra gente bater um papinho. Coisa rápida. Com o Dr. Vargas, é claro. Tá bom? Você vai ficar bem? Vou. Então a gente tá indo. Ô, moça. Vocês nunca pensaram em vender esse cardeal, não, né? Luísa! Luísa! Ô, Luísa! Viva a Silmara, tá tudo! Viva! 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 É Vicky! É Vicky! É Vicky! É Vicky! É Vicky! É Hara! É Hara! É Hara! É Hara! Ti! Tu! Silmara! Silmara! Licença! Dá licença, me puxa! Fala, menina. Fala. Pelo amor de Deus, eu nem dormi essa noite. Ih, que saco. Deixa de frescura. A mulherada toda molhando a calcinha e você disse que não foi nada. Vocês querem saber? Se teve coisa que valeu a pena, foi o mar, as pedras, o hotel, um luxo, o café da manhã. Ninguém quer saber da média que põe manteiga. Fala do príncipe. É. É o quê? Como todo homem. Ah, não é não, minha filha. Até parece. Aquele homem é lindo demais. E a capinha? Que capinha? Não, a falta da capinha. Ah, é mais limpo, só isso. Meu, você tá judiando da gente. Passa 2 dias com o príncipe e fala como se ele fosse o Tadeu da manutenção? Ah. Tá bom, Milena. O Bruno de André é o homem mais doce, meigo, bem dotado, potente de toda a face da terra. As meninas vão ficar loucas. Ô, Milena, não é pra contar pra ninguém. Ai, tá bom, eu juro, não vou falar pra ninguém. Prometo, tá? Você conheceu a família dele? Ah, ele cantou pra você? Cantou. Cantou as músicas mais lindas.
no meu ouvido. Ai, só pra mim. Ai, minha Santa Terezinha. Silmara, meu, sou sua fã, não, sério, você é meu sonho. Ih, deixa de lança, menina. Ô, oh, Valqueira, meu negócio é homem, minha filha. Que nem um príncipe e sua capinha. Vai, me conta, vai. Você mediu? O quê? O bagulho, minha filha. O bagulho? 12. 12 centímetros? Não, sua besta, 12 polegadas. Aí já é sacanagem sua. Minha querida, se a lenda é mais forte que a realidade, espalhe-se a lenda. Já ouvi isso em algum lugar, hein? Bom, pra mim já basta. Eu vou pra minha mesa que as garotas estão me esperando. Eita, capinha, hein? É hoje que eu não durmo mesmo. Aê, vai encontrar um namorado? Que namorado? Até passou batom. Não é nada não, isso é uma festinha de criança. Valquíria, você não liga de sozinha? Vocês estão cheios de segredinhos, hein? Tchau pra vocês. Tchau. Oi? Mas eu preciso de um atestado médico. Você acha que a chefe não sabe onde você tava? Você contou? Claro que não. Mas ela tem as fontes dela. Quer saber? Ela deve estar louca pra saber o que aconteceu. A Silvana? Ela tem todos os discos da banda. Não, não sei. Não sou nada, amiga. Arruma um atestado, ela vai ser a primeira a dar o aval. Você é um sucesso. Sucesso? O escroto me tratou que nem uma vagabunda. Se a lenda é mais forte. Ah, você não sabe pior. A polícia esteve em casa ontem. Por causa do incêndio. Como você adivinhou? Não sou tua confidente? Tenho medo que tenha sido ele. Não foi a mim. Pensa assim. E se foi? Aí, quando cheguei da escola, tava aí já. Mas eu fiquei sabendo que eles estiveram na seccional e que seu pai foi inocentado. Você jura? Uhum. O Tito. Ah, você conhece. Intrometido. Ficou sabendo tudo com o motorista aí. Esse é o novo contrato dessa casa velha. Está tudo em São Paulo. Por quê? Pedi pro Dr. Vargas colocar um item que proíbe qualquer um dos seus irmãos de exigir direitos sobre ela. Você faz o que você quiser. Pra que isso, pai? Não aguento mais morar aqui. Você lembra aquela casa que eu sonhava comprar em Dois Córregos? Um jardim enorme? Eu comprei. Lá as minhas feridas não vão incomodar ninguém. E as portas nunca vão estar trancadas. Pra ninguém arrombar. E eu? Nós dois? Eu não tenho o direito de atrapalhar a sua vida. Mas eu quero você comigo, pai. Isso é uma gravação. Deixa seu recado, depois você manda. Você comprou a secretária. Aí, puto. Voltou ativo o teu foto. E me falaram de dar barulho de volta. Você não respeita ninguém, viado? Silmara, você tá dando força pro puto. Não, você não tem o direito. Tenho direito, ele vive me ofendendo. Ele é teu pai. Silmara, eu tenho certeza que foi ele que pôs fogo na fábrica. É claro que não foi ele, seu merda. Eu tenho certeza que foi. Pergunta pro Dr. Vargas. Não, você não tem direito. Esquece essa merda. Hã? Eu tenho um negócio pra você amanhã. Amanhã eu não posso, amanhã eu trabalho. É trabalho, e pagam muito. Ah, é trabalho? É, no fim de semana. Fim de semana? Tá, aí é diferente. Pera aqui. Eu vou anotar. Tá, na hora do almoço. Ô, Tê, faz uma coisa. Por mim. Quê? Conversa um pouco com ele. O que a bicha queria? Você também, pai. O que é que teu irmão queria? Ele arrumou um trabalho pra mim no final de semana. E o que é, filha? Eu vou saber amanhã. Mas parece que é coisa boa e pagam bem. Pai, olha pra mim. O incêndio. Foi você? Não, minha filha. Dona Cassandra? Silmara, senta, minha filha. Você é mesmo operária? Sou sim. Puxa, mas você é tão linda. Obrigada. Escolhe o que você quer comer.
senhora está comendo? Um filé au finisère. Para mim tá bom. Garçom, por favor, outro igual ao meu. E para beber? Uma água mineral, para a senhora. Você sabe o que é um serviço de escorte? Não. Acompanhamento, já ouviu falar? Não, senhora. Olha, meu amor, existem senhores muito distintos, casados ou solteiros, que por uma razão ou outra precisam se apresentar acompanhados, ou mesmo passar uns dias, um fim de semana, com uma mulher bonita, honesta, que não seja parente, muito menos uma... Você me entende? Dona Cassandra, foi meu irmão que me indicou para a senhora? Não, Silmara, foi uma pessoa muito importante. Eu é que procurei o seu irmão para tirar mais informações suas. Ô, dona, eu não faço mexer. Meu santo Deus, se meu cliente estivesse atrás de uma prostituta, ele ia logo escolher uma proletária com as unhas que você tem, meu bem. São unhas de quem trabalha, dona. É isso, Silmara. Meu cliente, que é uma pessoa que eu tenho certeza que você conhece e adora, quer uma companhia inocente, pura, com quem possa conversar, trocar ideias, saber da vida difícil de quem consegue ser digno num segmento social tão sofrido e explorado. Ele é um humanista, meu anjo. Não tem cama na história. Meu bem, meu cliente é uma pessoa séria, idônea, irreprochável. O país inteiro venera este homem. Olha, querida, você vai nesta boutique, procura o Jacques Van Den Bosch. Ele vai cuidar da sua roupa. Dona Cassandra, quem deu meu nome? Isso eu não posso responder. Bom dia. Bom dia. Moço, pra onde a gente vai? Um sítio muito bonito. Fica umas 3 horas daqui. E tem toca CD? Tem sim. Então, você coloca pra mim? É claro, como quiser. Sei que não fui tão honesto com você, que te fiz sofrer e que não fui legal. Nunca joguei limpo e só pensei em mim, sem notar o quanto te fazia mal. Não posso negar a minha condição, só quero dizer que já me arrependi. Vou recomeçar e te pedir perdão. E é por isso mesmo que eu estou aqui. Pode acreditar, posso te fazer feliz. O que eu fui, o que eu fiz, nunca mais será igual. Tente me entender, sou humano, sou banal, só mais um, tão comum, não sou anjo nem animal. Oi. Oi. Eu sou a Silmara. Sou Leonel, prazer. Bonito esse lugar. Você quer um suco? Ah, eu aceito. Seus pais estão em casa? Só meu pai. Não tem mais ninguém? Você não tem irmão? Não, sou filho único. Você gosta de cavalos? Gosto. Quer andar em um? Agora? Se você quiser. Eu vou te contar um segredo. Eu nunca andei a cavalo. Ah, te ensino. Mas não é perigoso? Não, o cavalo é o animal mais gentil que existe.
Você que é gentil, Leonel. Simara, esse é meu pai. Como vai, moça? Meu Deus. O Leonel te recebeu direito? Claro. Ele é um amor. Tá cansada da viagem? Não, senhor. Não sou tão velho assim. Não, não foi isso que eu quis dizer, seu Luiz. Luiz, não. Leonardo. Luiz Ronaldo é nome artístico. Leonardo? Que lindo. Quer conhecer a fazenda? Eu gostaria. Foi um antigo seminário de monges trapistas que vieram da França. Tem até uma capela.
Volta pra ele, Silmar. Você tem medo? Não. Então deixa eu ficar aqui com você. E se não der certo? Não tem importância. Desliga a luz, por favor. Se eu te disser uma coisa, você fica brava? Claro que não. Pensei que você era loira de verdade. Bom dia. Bom dia. Cadê eles? Eles já foram. Já foram? Pra onde? É que os donos do Aras estão pra chegar. E eles tinham que partir. Isso aqui não é deles? Não. O seu Leonardo pediu que eu levasse a senhora pra casa antes das 11 horas. Você é chofer deles? Não. Eu sou um contratado avulso. Como a senhora? Tá, eu vou buscar nessa cola. É, moça. O seu Leonardo pediu que eu entregasse um presente para a senhora. O quê? É um pôster. E a coleção de CDs que ele gravou. Todos autografados. E tem isso aqui. Ele disse que tem o dobro do que foi combinado. Essa é a Mônica. Querida, esse é o Dr. Vargas. Prazer.